Efeito jeans lavado. Jeans é um charme. O desbotamento natural do corante índigo a cada lavagem deixa esse clássico ainda mais cheio de estilo. Nas paredes, o efeito jeans lavado dá um ar moderno e jovem à decoração. Para deixar suas paredes cheias de personalidade e com o look descontraído do jeans lavado, faça o seguinte. Prepare o fundo com um suvinil toque de seda na cor branca, usando o rolo de lã de carneiro. Divida a parede com fita crepe. Com o rolo de espuma, aplique um ademão de suvinil gel de efeitos, deixando a parede bem homogênea. Umedeça um tecido de algodão com o gel, forme um rolinho e role o tecido em espiral no sentido vertical sobre o gel ainda úmido. Crie o efeito passando o rolo jeans no sentido vertical e horizontal. O acabamento fica irregular, imitando o efeito do desbotamento natural do jeans e dos planos do tecido.